Esse é um amplificador Fato Mini de 60 watts RMS. É possível ligar 8 caixas que cobrem uma área de 250 metros quadrados. Ele tem um botão de volume, liga, desliga. E aqui você põe 2 caixas de som ligadas aqui atrás, ó. E aqui você liga o notebook. Aí ele é 110 220 automático, tem 60 watts RMS. Agora esse amplificador funcionando em uma farmácia com 6 arandelas. Na descrição desse vídeo tem um link com mais detalhes desse kit. Você, eletricista ou profissional de TI que precisa instalar um som ambiente, entre em contato com a Fato Soluções. Montaremos um kit personalizado para a loja do seu cliente, para você mesmo instalar. Eu vou lhe dar toda a orientação e o suporte que você precisa, desde o pequeno ambiente a ambiente com mais de 100 caixas. Somos especializados em sonorização ambiente comercial. Não trabalhamos com home theaters ou sonorização de casas.